Olá, sejam bem-vindos a mais um PSponge e essa edição especial porque é só comigo. Ti. A primeira pergunta é do Igor Cami no update 5.22. Com grande desvantagem dos Champions APs pelo fato dos itens estarem mais caros. Então, é uma desvantagem grande pelo fato dos itens estarem mais caros, como você falou. Os itens ADs terem sido bufados e Champions que não usam mana terem ficado mais fortes porque mana foi nerfada no geral no patch. Então, Champions APs eu acho que estão um pouquinho mais fracos do que os Champions ADs, mas não por muito. E a gente ainda precisa ver como vai continuar o patch, não dá pra dizer ainda, mas sim, eu acho que Yasuo, por exemplo, tá muito acima dos outros champions APs. Por que não se usa mais o Zed no mid competitivamente? Porque Zed é um champion que faz muito bem uma coisa só, mas o resto ele não é tão bom. E é por isso que, quer dizer, tem muito counterplay pra ele também. Por exemplo, tem Tahm Kench, tem Exhaust, tem Zhonya, tem muita coisa que impede que o Zed faça a função dele de forma efetiva. E é por isso que ele não é tão bom. Mas quem sabe agora com os champions AD sendo bufados e os champions AP sendo nerfados, ele volte porque ele tem vantagem contra a peso na lane phase. Então, só esperar pra esse patch, pode acontecer qualquer coisa. Frank, qual a sua skin favorita do jogo? Nossa, não sei. Não sei. Provavelmente é o Ezreal do cabelo branco. Eu gosto do Ezreal do cabelo branco. Mas não consigo lembrar de nenhuma muito especial, não. Paxtaff. Paxtaff é legal. Lipe Lima perguntou: Kami, quais são os campeões que você vê de volta no competitivo na Season 6? Kayle é uma delas? Pode ser que sim, porque como a gente não sabe ainda, mudou muita coisa, mudaram muitos itens e Kayle pode aparecer, porque Kayle geralmente é um champion que aparece quando os itens favorecem ela e o meta também. Como o meta vai mudar muito e os itens também mudaram muito, ela pode aparecer sem problemas nenhum. E outros champions que vão aparecer, o Mitch estava falando de Brand, eu acho que Brand não vai aparecer, mas Zyra talvez, Ziggs, Vault. Temos que esperar pra ver. Jax, eu fiquei sabendo que tá bem forte com a Guinsoo nova. Então, no mid, acho que de muito diferente por enquanto nada, mas a gente vai ver acompanhando o patch. E a Fabi Lira perguntou: em qual cidade do mundo você moraria pelo resto da sua vida e qual você ainda quer conhecer? Eu não faço a menor ideia de qual cidade eu gostaria de viver pro resto da minha vida, mas qual eu ainda quero conhecer? Taipei. O que mais? Bom, Melbourne, que eu vou conhecer daqui a pouquinho. E Tóquio, talvez Sul também. Acho que cidades da Ásia em geral. Esse foi o PSponde. Obrigado por assistirem. Como sempre, não esqueça de curtir, compartilhar e redundantemente dar share. Tchau, até mais.